Eu estive nesta madrugada, hoje de manhã, pedindo ao Senhor uma palavra, e eu quero ler um texto a vocês, que está no Evangelho de Jesus, escrito por Marcos, capítulo de número 9, a partir do versículo 14. Minha esposa, que está me acompanhando, lá pelo YouTube, a gente viveu um milagre. O inimigo tentou nos matar, mas aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser a nossa morte, Jesus mudou a nossa sorte. Eu sou um milagre, nós estamos aqui. Glória a Deus. Também trago saudações do meu pastor, minha referência, meu pai, pastor Bruno, pastora Vanessa, tanto ao pastor Mirko, toda esta igreja, ao pastor Felipe, a todos os irmãos e irmãs, voluntários, todos. É muito bom poder estar aqui. Eu com certeza vou levar o abraço a eles. Também está comigo aqui o Rafael, que é o nosso líder de jovens, lá da Pura Fé, e também o Chiquinho, que é o nosso ministro de louvor, e está me acompanhando aqui. Pensa que ele veio nas asas do vento, e eu orando. Acho que foi um dos dias que eu mais orei na minha vida. Meu Deus. Que o Senhor dê a paciência de Jó quando a gente voltar. Eu quero ficar vivo. Eu acredito que eu tenho muita coisa para fazer ainda. Marcos 9, versículo 14. Eu vou ler na versão que eu tenho, e é um dos textos que eu mais amo da Bíblia. O texto sagrado diz: quando Jesus se aproximou dos discípulos, viram numerosa multidão ao redor, e que os escribas discutiam com os discípulos. Eu quero que você repita comigo, diga: os escribas. Bem forte, vamos. Eu não gosto de falar escriba porque a minha língua é presa, nunca sai escriba, escriba. Mas vamos lá, diga bem forte, diga: os escribas discutiam com os discípulos. Isso. Logo toda a multidão, ao ver Jesus, tomada de surpresa, correu para ele e o saudava. Então ele perguntou aos escribas: o que é que discuti com eles? Um dentre a multidão respondeu: mestre, trouxe-te o meu filho, possesso de um espírito mudo, e este, onde quer que o apanha, lança-o por terra, e ele espuma, ri-lhe os dentes e vai definhando. Roguei a teus discípulos, a igreja, que expelissem, que expulsassem, e eles não puderam. Eu quero que você olhe para alguém e pergunte: e quando você faz o certo e não dá certo? Pergunta para alguém. Então Jesus lhes disse: ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Até quando vos sofrerei? Trazei. Trouxeram-lhe. Quando o endemoniado viu a Jesus, o espírito imediatamente o agitou com violência, caiu por terra, revolvia-se espumando. Perguntou Jesus ao pai do menino: preste atenção, como diferentemente dos shows demoníacos que existe no nosso meio, quando o menino começou a ficar endemoniado e fazer showzinho para Jesus, Jesus ignorou ele, olhou para o pai do menino, porque demônio não tem que receber palco. Quem merece honra, aplauso e louvor é Jesus Cristo. Jesus olhou para o pai do menino, porque problema se trata pela raiz. Olhe para alguém e diga: problema se resolve na raiz. Acompanhe comigo. Jesus olhou para o pai do menino e disse: há quanto tempo lhe sucede isso? Desde a infância, respondeu, e muitas vezes o tem lançado no fogo e na água para o matar. Grife isso: para o matar. Mas se tu podes alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos. Jesus respondeu: se podes, tudo
possível ao que crê. Eu acho que você não me entendeu. Não é o quanto ele pode fazer, é o quanto eu consigo crer. Imediatamente o pai do menino exclamou com lágrimas: eu creio, ajuda na minha falta de fé. Vendo Jesus que a multidão vinha, repreendeu o espírito imundo, dizendo: espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai deste jovem. Se você não der glória agora, eu vou para São Paulo a pé e é longe, hein? E nunca mais volte. Você não me ouviu? Você não me ouviu? O próprio Jesus disse que quando um espírito imundo sai de uma pessoa, ele vai, mas ele volta para tentar retornar à casa, se encontrar ela limpa e adornada e vazia, então ele traz mais espíritos imundos para morar naquela casa. A questão é que esse ciclo foi quebrado aqui, porque Jesus disse: sai e nunca, e nunca, e nunca mais volte. Eu vim declarar que hábitos, que ciclos viciosos perduraram até hoje, sai e nunca, e nunca, alguém recebe? E nunca mais volte. Eu vim declarar o fim do império das trevas, porque o reino do Filho do Seu Amor chegou aqui. E ele, clamando e agitando muito, saiu, deixando como se estivesse morto, a ponto de dizerem: morreu. Mas Jesus, tomando pela mão, o ergueu e ele se levantou. E você diz amém. Eu quero que você olhe para alguém e diga: gerando ambientes de milagres. Consegue? Espírito Santo, eu te agradeço por esta noite. Eu só sou um vaso de barro. E é bom que assim seja, para que a excelência da glória seja unicamente sua e não minha. Pai, a igreja é tua, a palavra é tua, o povo é teu. À medida que nós estivermos ministrando a tua palavra, toma conta deste ambiente, Espírito Santo. Eu não sei se a tua igreja me entendeu, mas eu acredito que assim como a chuva cai do céu e para lá não volta, até que possa molhar a terra e dar pão ao que semeia, assim será a palavra que sair da minha boca. Ela não vai voltar vazia, ela fará o que lhe apraz. Em nome de Jesus, quem pode dizer amém? Peço muito a sua atenção para o texto esta noite. Eu prometo que eu não vou demorar. Uma das coisas mais interessantes nesse texto é como a caminhada de Jesus carrega um fator cíclico de mudanças. O que significa isso? O nosso texto de hoje, ele tem dois cenários extremamente opostos. Até porque, olhe para mim, Jesus tinha subido com três, tem que ser três, é uma brincadeira. É uma perseguição bíblica contra mim. Com três de seus discípulos ao que nós denominamos hoje como Monte da Transfiguração. É Monte da Transfiguração porque a glória interna de Jesus explodiu no monte, a ponto de os discípulos verem mais do que um carpinteiro. Seu rosto brilhava, suas vestes eram brancas. O céu teve que descer na terra. Moisés e Elias, vocês não estão aqui. Moisés e Elias, o texto bíblico diz que os discípulos viram, ficaram meio perdidos,
E eles estavam tão contentes com aquela situação que queriam fazer 3 cabanas ali. Uma para Moisés, uma para Moisés e uma para Elias. Mas um dos evangelistas dizem que eles não sabiam o que estavam dizendo, porque nós temos a mania de querer nos prender ao momento de glória, quando nós não entendemos o objetivo da glória. Eles estavam tão contentes com o monte da glória, vislumbrado com a glória, que eles queriam ficar ali. Mas o Senhor Deus diz: este é o meu filho amado. Por quê? Porque Moisés é importante, mas não é maior do que o meu filho. Elias é importante, mas não é maior do que o meu filho. Moisés e Elias vêm para apontar um. Só tem um caminho, uma verdade e uma vida. Quem é ele? Jesus. Jesus. Calma, não me empolga não, deixa eu começar. Meu texto diz que Jesus disse para os discípulos: desçam, vamos descer. Lógico que quando você vê algo tão extraordinário, quando Deus te faz coisas extraordinárias, o que você quer fazer? Num culto como esse, quando Deus te abençoa e Ele fala com você, o que é que você quer fazer? Sair daqui e contar, postar no stories. Mas é um grande perigo quando a gente conta a glória sem absorver ela. Por isso que quando Jesus está descendo com os discípulos, Ele fala: não contem isso para ninguém. Porque quem conta a transfiguração antes do tempo se desfigura. Vocês estão comigo aqui? Vou dizer de novo. Quem conta a transfiguração antes do tempo se desfigura. A glória não é para você se vangloriar. A glória é para você transformar ambientes. Porque enquanto eles estão descendo no monte da glória, aparece um outro cenário. Se 3 discípulos estavam no monte da glória, 9 estavam em um vale infernal. É por isso que eu disse que a vida com Jesus, ela é cíclica, ou seja, não pense que viver com Ele só será monte de glória. Até porque, o grande objetivo da glória não é ficarmos presos neste ambiente aqui. Este ambiente de glória te enche para você levar essa glória para o vale do teu trabalho, da tua casa, da tua faculdade. Alguém recebe? Eu estou sozinho aqui. Eu acho que você não me entendeu. Ele te enche de glória para fazer de você um difusor de glória. Eu quero que você olhe para alguém e diga: eu sou um difusor de glória. Eu sou um difusor. Eu vou pregar até alguém receber isso. Aonde você passar, eu não sei que ambiente é esse, os demônios vão ter que fugir, porque a glória de Deus estará sobre a tua vida. Alguém recebe? Eu estou sozinho aqui. É preciso então pegar essa glória do monte, porque tem um vale infernal lá embaixo. E o pastor Felipe disse algo extraordinário aqui, que é a realidade de muita gente. Qual é, pastor Mirko? Porque muitos saem desse monte de glória e vai direto, às vezes, para uma casa infernal, para um trabalho infernal, para um bairro infernal. E quando Jesus está indo, eu acho que você não entendeu. Isso é ser igreja. Não é ficar no monte da glória. É pegar. Lá vai ele com os seus discípulos. O quê? Mudar a realidade de um ambiente. Lá vai ele com os seus discípulos. O quê? Trazer o céu aonde estava o inferno. Lá vai ele com os seus discípulos. O quê? Mudar a realidade de uma família. Lá vai ele com os seus discípulos. Fazer o quê? Pegar toda a glória e derramar ela sobre quem está precisando. Eu quero ministrar. Nós não seremos uma estrutura parada, monótona, nem
religiosa, nós seremos uma igreja viva e as portas do inferno não prevalecerão. Oh, oh. Calma. Diga comigo. Diga, eu preciso aprender a gerar ambientes de milagre. Pastor, então é necessário algumas coisas acontecerem. O que é que está acontecendo? Jesus chega. Mas o que está acontecendo no vale, pastor Felipe? O meu texto diz que 9 discípulos tentaram, uma noite toda, expulsar o demônio de um menino. Um pai está desesperado. Por que não conseguiram expulsar o demônio? Me ajuda, Jesus. Chegaram os teólogos daquela época, os doutores, os escribas, que tinham a palavra na boca, mas não no comportamento. Por isso que pregavam bem, mas não com autoridade. Porque autoridade é quando o que eu falo e o que eu faço não há diferença alguma. Eu queria alguém comigo aqui. O meu texto diz que aqueles... eles chegam. Eu preciso falar isso. Primeira coisa, primeiro ponto: se queremos gerar um ambiente de milagre, acabe com as discussões. Ninguém vai dar glória agora? Porque a Bíblia diz que eles começaram a discutir. Discutir o quê? O caso do porquê o demônio não saiu do menino. E esse é um grande problema. A gente só discute porque não conseguiu resolver. Vocês não estão comigo aqui? Porque é mais fácil discutir sobre expulsar demônio do que expulsar demônio. É mais fácil discutir sobre Deus do que servir Deus. É mais fácil sobre discutir oferta e dízimo do que ofertar e dizimar. É mais fácil discutir sobre evangelização do que evangelizar. É mais fácil discutir sobre a palavra do que praticar ela. E o perigo é nos tornarmos uma igreja que só discute, discute. Aí fica discutindo: você é worship? Não, eu sou pentecostal. Não, você gosta de ir na harpa? Não, eu gosto de ir no congregacionais modernos. E enquanto a gente fica discutindo: não, eu sou arminiano. Não, eu sou calvinista. E enquanto a gente discute, o diabo pega o menino, joga na água, joga no fogo. A primeira coisa que Jesus fez foi acabar com a discussão, porque reino dividido não prospera. Eu queria alguém comigo aqui. Eu não sei se você me entende, mas Jesus está dizendo: sabe por que vocês estão discutindo? Porque estão tentando ganhar no grito aquilo que não tentaram ganhar no joelho. Eu queria alguém comigo aqui. Eu vou dizer de novo: se vocês tivessem orado mais, se tivessem jejuado mais, se tivessem me buscado mais, não estariam vivendo isso. Eu estou pregando para alguém que está tentando ganhar no grito, na casa, no trabalho, na faculdade. Eu vim de São Paulo só para dizer: no grito não resolve. Eu vou falar: no grito não resolve. Tentar levantar a voz não resolve. Tentar impor respeito não resolve. Coloca joelho no chão para ver se não resolve. Eu não sei para quem Deus está me usando aqui, mas Deus manda eu liberar uma palavra para alguém na tua casa, na tua família, no teu lar. Essa discussão acaba hoje. Essa discussão acaba hoje. Eu vou pregar até alguém receber. Chega de divisão, chega de discussão. Eu cheguei e eu cheguei para resolver. Alguém recebe? Olha para alguém e diga: vamos fazer mais e discutir menos. Consegue, consegue, consegue? Para uns três. Diga para uns três. Dá um soquinho e fala: vamos orar mais e discutir menos. Vamos jejuar mais e reclamar menos. Vamos buscar mais e brigar menos. Eu não sei para quem é, mas nós estamos brigando contra o inimigo errado. O nosso inimigo não é quem está do seu lado. O teu inimigo é principados e potestades. Não é o teu irmão que tem que ir embora. É o diabo que vai ter que sair daqui. Alguém recebe? Se alguém recebe, levante a mão.
porque eu não sei para quem é. Mas Deus diz: não é você que vai sair de casa, não é teu esposo que vai sair de casa, é o diabo que vai ter que ir embora da tua casa. Eu vou pregar até alguém receber. Deus está dizendo: eu cheguei para gerar ambientes de milagre. Toda discussão eu estou expulsando. Sai da... Jesus chega, vocês estão discutindo o que mesmo? É por quê? É porque o quê? O que vocês estão discutindo? Então aparece o pai do menino. Se o primeiro ponto é acabar com a discussão, o segundo ponto é: confesse suas frustrações. Acho que vocês não me ouviram. O pai do menino tem que confessar. Confessar o quê? Que infelizmente, aqui, a igreja não funcionou. Eu trouxe para os teus discípulos orarem, mas não deu certo. Ai, ai, ai. Eu estou cansado de ouvir mensagens e faça isso e dará certo. Eu estou cansado de ler livros e 5 pontos para ser feliz. Estou cansado de ler autores que dizem 47 pontos e tudo vai ser extraordinário. E quando eu fiz os 47 pontos e parece que nada dá certo? Tem mais alguém comigo ou estou sozinho aqui? Quando eu orei, parece que não deu certo. E quando eu fui para os cultos e parece que não deu certo. Eu estou pregando para pessoas aqui que estão frustradas e não confessam. Que a sua raiva não seja com Deus. A sua raiva é porque você confiou em pessoas que disseram que iriam te ajudar, mas te abandonaram. Estou pregando para alguém aqui que não consegue viver milagre porque ainda está ressentido com quem te prometeu o céu, mas até hoje você ainda vive neste vale infernal. Se você não confessar as suas frustrações, você não se livrará do seu ressentimento. O que você precisa aprender sobre a igreja de Jesus é que nós ainda somos humanos. E que existem momentos que infelizmente falharemos. A única diferença é que Jesus nunca nos deixará sozinhos. Vocês não me ouviram. Porque é só alguém comigo aqui. Eu tenho que pregar um pouco sobre isso. Eu me lembro uma vez que eu fui pregar em uma igreja. Eu entrei no banheiro da igreja. O irmão olhou para mim e falou: pastor, você vem no banheiro? Eu falei: não, irmão, sou robô. Android. Sou humano, como você. Vim fazer o número 1 e de vez em quando vai mais. Eu quero que você aprenda uma coisa: Deus não lida com super-heróis, Deus usa gente como a gente. Mas eu quero te entender, e eu quero que você entenda, que se alguma vez, infelizmente, eu falhar, não se esqueça que maior é aquele que está conosco. Eu farei de tudo para não falhar, mas saiba que se um dia eu errar, não abandone ele, porque ele nunca vai errar. Eu quero que você olhe para alguém e diga: junto nós somos mais fortes. Diga para alguém: junto nós somos mais fortes. Diga: junto nós somos. Diga para alguém: diga, eu ainda estou em construção. Diga para alguém: eu ainda estou em construção. Tem vezes que eu digo coisas que não queria dizer. Tem vezes que eu faço coisas que não faria. Mas uma coisa eu sei: eu não desisto dele por nada. Eu não desisto dele. Eu estou pregando para alguém aqui que Deus manda eu te dizer: não desista!
essa hora? Jesus pede para trazer. Traga-o. E de repente, lá vem o menino, que quando olha para Jesus, o demônio começa a fazer gracinha, se espumar, rilhar os dentes. Acho interessante, porque o que eu amo sobre Jesus é o controle emocional que ele tem das coisas. Olhe bem, quando ele foi ressuscitar Lázaro, só pode ser ele. Por quê? Porque se eu sei que eu iria ressuscitar alguém que está 4 dias morto, eu ia chegar chegando, irmão. Eu já ia chegar assim, dá licença, cheguei. A Marta, é porque demorou o quê? Demorou o quê? Cheguei, acabou. Cheguei, acabou. Lázaro, chega de morrer, já morreu muito. Tira a pedra, vamos festejar. É interessante que como que alguém que sabe que veio para ressuscitar chora? É porque ele sabe que antes de ressuscitar Lázaro, ele precisa ressuscitar a fé de Marta e Maria. Vocês não estão comigo aqui. Jesus não é alguém que te arranca do fundo do poço. Ele primeiro pula lá no fundo do poço com você e fala: doeu em você, doeu em mim. Sentiu em você, sentiu em mim. Mas eu desci no fundo do poço para pegar você e dizer: agora nós vamos subir junto. Eu não sei se você me entende. Antes de resolver o teu problema, ele quer resolver você. Eu queria só uns 10 para receber o que eu estou pregando. Eu queria só uns 10 para fazer um barulho de glória. Eu vim aqui para te dizer: antes de resolver o teu problema, ele vai tocar em você. Ele vai resolver você. Ele vai curar você. Se eu fosse você, eu não ficaria sentado para receber isso. Ele chegou. E chegou para resolver. E chegou para resolver. Segura, chega ele. Estou sentindo ele aqui. Você pode dar um glória? Eu estou sozinho aqui. Ele chega. O demônio está. O menino está convulsionando. Mas o texto diz que ele simplesmente deixa o demônio fazer show e olha para o pai. A minha pergunta, pastor, sempre foi: por que que Jesus não expulsou o demônio de uma vez? Por que não? E Jesus vem me dizer: porque o filho é o efeito. Eu preciso resolver a causa. Ele olha para o pai do menino. Não me entenderam? Diga assim comigo: problema se resolve pela raiz. Ele olha para o pai do menino e diz: há quanto tempo está assim? Vocês não estão comigo aqui? Sabe qual foi a pergunta que eu sempre fiz para o texto? Cadê a mãe do menino? Eu estou pregando para pessoas que vieram de famílias disfuncionais. Vocês não vieram, vocês não estão comigo aqui? Será que só eu vim de família estranha? Eu amo a minha família, mas a gente é muito estranho. Pensa numa família estranha. Talvez você me vê pregando, e eu prego há 23 anos, e você pensa que porque eu prego desde os 5 anos, eu vim de uma casa totalmente abençoada. Uma casa perfeita. Não, meus pais foram se converter, eu tinha 5 anos. Quando eu comecei a pregar, eu preguei porque Deus me empurrou. E eu me lembro, era uma luta, uma guerra em casa. Me lembro que minha mãe, uma mulher de Deus, um dia com tanta pressão de toda a situação que nós tínhamos, infelizmente ela deu lado e ela ficou endemoniada. Eu imagino que eu me lembro que eu saí correndo, gritando para o pastor que morava na rua: corre que minha mãe está endemoniada. No outro dia quase eu apanhei, porque o bairro inteiro começou a perguntar para minha mãe: o que é endemoniada? Seu filho está falando que a senhora estava endemoniada.
quase que eu apanhei. Eu não vim de uma casa perfeita. Aos meus 11 anos, meu irmão foi assassinado. Eu vim de uma casa com problemas. Mas eu estou aqui para dizer que Deus pega tragédias e transforma em testemunho. Eu vou falar até alguém dar um bravo de glória. Eu não sei se você me entende, mas Deus diz: eu vim para resolver o problema pela raiz. Eu sei que o lar é disfuncional. Eu sei que homens adultos são, na verdade, homens feridos, é porque são crianças feridas que não foram resolvidas. Eu sei que existem comportamentos seu hoje que começou na sua infância. Eu sei que existem hábitos seu que desenvolveu quando você era pequeno. Tua mãe não sabe, teu pai não sabe o que você via, o que você fazia na escola, na rua, ninguém sabe, mas essa raiva, esse ressentimento, esse ódio vem desde pequeno. Mas ele me trouxe aqui para te dizer: chega de resolver o efeito, hoje eu vou tratar a causa, hoje eu vou tratar a causa. Desde quando ele está assim? Desde que ele é pequeno. Desde a sua, fala comigo, desde a sua, vocês não estão comigo. Desde pequeno, o inimigo tenta matá-lo. Se você não der aleluia depois do que eu pregar, eu vou embora. E não é porque eu estou pregando, não, é na palavra. Eu fiquei tão preocupado com o ataque do diabo que não percebi como Deus estava preservando o menino. Olhe para alguém e diga: você nem imagina que antes mesmo de você servir a Deus, Deus já estava te preservando. Vocês não me ouviram? Vamos lá, vamos lá. Vem comigo, vamos lá. Olha o relato do pai. Desde a sua, fala comigo, desde a sua, para o matar, joga no fogo, joga na água, joga no fogo, joga na água. Vocês não estão aqui, não? Vamos de novo. Desde a sua infância, para o matar, joga no fogo, joga na água. Ele não morreu? Essa é a raiva do diabo. Qual é? Joga no fogo, não morre. Joga na água, não morre. Joga no fogo, não morre. Joga na água, não morre. É essa raiva que o diabo tem da tua casa. Joga no fogo, não morre. Joga na água, não morre. Tenta Covid, não morre. Tenta pandemia, não morre. Toca na família, não morre. Tem uma palavra sobre a sua vida. Sabe qual é a palavra? Quando passares pelas águas, eu estarei contigo. Quando passares pelos rios, não te submergirão, e nem a chama queimará em ti. Se eu fosse você, eu ia ficar de pé agora, porque Deus está te preservando. Balança quem está sentado e fala: fica de pé, rapaz. Diga, balança quem está sentado e fala: se não fosse Deus, hein? E se não fosse Deus, hein? E se não fosse Deus, hein? Balança, alguém fala aí. E se não fosse Deus, hein? Eu vou pregar até alguém entender. Tem gente aqui, era para estar morto, era para estar preso, era para estar na Cracolândia, era para ter se suicidado, era para ter ficado louco. E por que não está? Porque Jesus chegou primeiro e falou: é meu, é meu, é meu. Quem pode levantar as duas mãos e dar o maior brado? Um minuto, um minuto.
Senta um pouquinho, eu já encerro. Desde a infância, não morre. Calma. Quarto. Melhor dizendo, diga assim comigo: o ambiente de milagre começou a ser gerado. Problema se resolve pela... Jesus olhou e disse: quando? Desde a infância. Se tu podes, o pai do menino, ajuda-nos. Jesus disse: se tu podes. O pai do menino não consegue mais crer. Porque, primeiro, por causa do tempo. É muito tempo na mesma situação. Eu tenho que pregar para alguém aqui hoje, que faz tempo, que está na mesma situação. Tem alguém comigo ou estou sozinho? Entra culto e sai culto, parece que não muda. É a mesma coisa. Eu já até cansei. Não muda. Eu vim aqui dizer que este ciclo vai acabar. Segundo, por que ele não consegue crer, pastora? Porque os discípulos arrancaram a esperança dele. Eu sei que talvez eu tenha falhado, mas se você puder crer. Eu sei que como igreja, talvez como estrutura, nós não conseguimos fazer o que queríamos, mas se você puder crer. Eu sei que às vezes escândalos e escândalos querem arrancar a tua fé, mas se você puder crer. Eu sei que o sistema te prometeu uma coisa e te deu outra, mas se você puder crer. Eu sei que te decepcionaram, mas se você puder crer. Tudo, eu disse tudo, eu vou repetir, comunidade da fé, tudo, é exatamente tudo, é possível, é possível, é possível, ao que... Eu quero que você olhe para uns três sentados mesmo e diga: volte a crer, volte a crer, volte a crer. Me ajude a pregar, balança alguém aí e diga: volte a crer, volte a crer. Eu vou pregar até alguém encher esse lugar de glória. Volte a crer, volte a crer. Eu vou pregar até alguém receber isso. Volte a crer, volte. Tudo é possível ao que crê. Diga comigo, diga comigo. Ambientes de milagres. Fala forte, diga: ambientes de milagres. Tem o resgate da fé. Ou se vocês vão de aleluia, eu vou embora. Tudo é possível ao que crê. Então eu pensei, pastora. Então eu pensei, pastor Mirko, agora esse homem vai dar um prado de fé extraordinário. Porque sempre me disseram que eu tinha que ter muita fé, que eu tinha que falar coisas sempre positivas. Mas o brado de fé desse homem é confessar a falta de fé. Eu creio, me ajuda na minha incredulidade. Se vocês não deram aleluia, eu vou embora. Não é porque eu estou pregando, é a palavra. Então Jesus diz: enquanto você não confessar o que você é, eu não posso transformar você em quem você ainda não é.
quando você confessa o que você não tem, então eu dou o que você precisa. Ai, mano, eu estou sentindo Deus aqui. Eu estou sentindo Deus aqui. Se você quiser, levante as duas mãos com barulho de glória, mas tem que ser com barulho de glória. O Espírito Santo acabou de me dar uma palavra para alguém aqui. Tendo pouca força, não negaste a minha palavra. Por isso eu coloco diante de você uma porta aberta, a qual ninguém pode fechar. É para alguém aqui. Deus me trouxe de São Paulo só para te dizer: eu conheço a tua pouca força, o meu poder se aperfeiçoa na tua fraqueza. Calma. Se você não der aleluia, eu vou embora. Então Jesus vai expulsar o demônio, e Jesus diz: olha para mim, espírito mudo e surdo, você não me entendeu. Não há milagre se não houver boa comunicação. Vocês não me ouviram. O que diabo arrancou naquela casa? A comunicação. Era mudo e surdo. O pai não se conectava com o filho. O filho não se conectava com o pai. Eu acho que vocês não me ouviram. O maior milagre na sua casa não é você ser próspero financeiramente falando. O melhor milagre na tua casa não é você ter muitos seguidores no Instagram. O melhor milagre na tua casa não é o aumento do seu salário. É quando você aprende a se conectar com a tua casa, e a tua casa se conectar com você. A Bíblia não diz: eu e o meu carro serviremos ao Senhor. A Bíblia não diz: eu e o meu dinheiro serviremos ao Senhor. A Bíblia diz: eu e a minha casa. Sabe? Eu vou reconectar a comunicação de vocês. Calma, que o melhor ponto do texto é agora, e eu encerro. Peguei, mas eu estou sentindo Deus aqui. Quer receber? Receba. Porque enquanto eu ministrava aqui, pastor Mirko, Deus me dizia: eu estou entrando em casamentos agora. Eu estou entrando em famílias agora. Eu estou trazendo perdão para pai e filho. Alguém recebe isso? Entre marido e mulher, está recebendo comunicação de Deus sendo restaurada agora. Eu estou pregando para pais que não falavam mais com filhos. Eu estou pregando para filhos que não falavam mais com pais. Eu vou pregar isso. Se você quiser, receba, receba. Hoje você vai mandar o WhatsApp e vai ligar para alguém e falar: eu te perdoo, você também me perdoa. Esse espírito mudo e surdo vai sair da tua casa agora, agora, em nome de Jesus. Alguém recebe? Se ele veio por um caminho, é melhor arranjar 7 para sair. Segura. Eu encerro. Calma. Posso encerrar? Meu Deus, eu não aguento. Então, o ponto alto do meu texto é agora. Diga comigo: ambientes de milagres. Meu texto diz que quando Jesus vai expulsar o demônio, Jesus diz: sai dele e nunca mais volte. A Bíblia diz que o demônio chacoalhou o menino, jogou no chão, a ponto de que todos olhassem e dissessem: morreu. Eu tive uma sensação estranha. Eu perguntei ao Senhor esta tarde antes de vir para cá: Senhor, que estranho. Depois que o Senhor orou, parece que piorou. Tem alguém comigo ou estou sozinho aqui? Parece que depois que Jesus estende a mão, piorou. Tem alguém real ou estou sozinho aqui? Você nunca falou isso? Só foi eu fazer o culto, só foi eu ir para a campanha, só foi eu ler a Bíblia, só foi eu jejuar, só foi orar. Parece que piorou. Primeiro que ambientes de milagres não acontecem sem antes ter o impossível. Só tem milagre se tiver o impossível.
eu vou falar até alguém receber o que eu estou pregando. Jesus, Lázaro está doente, mas não o suficiente para o que eu quero fazer, deixa mais um pouco. Jesus, Lázaro morreu, morreu, mas não, ainda não morreu o suficiente para o que eu quero fazer. Jesus, já faz dois dias, mas ainda não é o suficiente para o que eu quero fazer. Jesus, já é 4 dias, pois fique em paz, se ficou difícil para vocês, é aí que eu chego para resolver. Eu estou pregando para alguém aqui, ficou impossível, é notícia boa, ele está descendo aí, ele está descendo, alguém recebe isso, faz alguma coisa. Calma, ficou pior, então eu me perguntei, pastora, eu me perguntei, por que ficou pior? Então Jesus me disse, é que o inimigo sabe que é a última investida dele. Se ele não acabar agora, Você não me ouviu. Você não me ouviu, senão você teria glorificado. Se você tivesse me entendido, nem sentado você ficaria. Olha para alguém e diga, sabe por que piorou? Diga para alguém, sabe por que parece que piorou? Diga, porque é a última tentativa do diabo. Ele sabe, ele vai tentar tudo o que pode agora, porque se não conseguir agora, ele não consegue nunca mais. Ah, eu vou falar de novo, é por isso que piorou, mas eu vim aqui para te dizer, a glória da última casa, a glória da última casa, a glória da última casa, fica de pé, será maior. Fica de pé. É com temor e tremor que eu faço isso. O Senhor me pede para fazer cada coisa. Pastora, a senhora pode estender a mão, pastora? A senhora pode estender a mão? Eu não sei porquê, mas o Espírito Santo mandava te dizer: renovo. O nome dele é renovo. Ele renova a tua saúde, teu corpo, tua mente. O Espírito Santo me diz, diga para ela que parece que o furacão veio, parece que o tornado veio, mas é porque ela nem imagina o que eu estou para fazer. Eu estou dizendo que isso tem dia para acabar e é hoje. Eu venho com resposta sobre a tua vida, pastora, diz o Senhor. Eu vejo a mão de Deus se estendendo e te levando para uma nova dimensão de glória, de paz. Eu sinto sobre a tua vida, pastora, os anos que o inimigo acha que roubou, ele vai restituir. Eu digo ainda mais, se o inimigo está tentando reabrir feridas antigas, pois isso acaba hoje. Porque sobre a vida da senhora e do pastor há uma proteção divina. Enquanto eu pregava, o Espírito dizia, diga para eles, jogou na água, não morreram, jogaram no fogo, não morreram, porque há uma graça, há um esconderijo do Altíssimo sobre eles, e eu só vim declarar, que a vida que está sobre vocês, está espalhando sobre toda esta casa e este lugar, diz o Senhor. Alguém recebe e pode dar um brado de adoração, enche esse lugar de glória. Eu encerro. Eu me segurei tanto. Ô Jesus, eu falo, Jesus, agora eu estou pura fé. Esse negócio penteca me pega mesmo. Então a Bíblia diz, pastor Mirko, que Jesus pega um menino, o toma pela mão, vocês não estão me ouvindo,
Eu não sei o que o inimigo fez para te jogar no chão. Eu sei o que Jesus já fez para te levantar. Estende a mão. Calma, calma, calma. Então eu entendi. Porque ele devolve o filho agora para o pai. Por quê? Porque primeiro ele curou o pai. Então um filho curado retorna para um pai curado. Levante as mãos para receber isso. Tu estás voltando curado. Levante as tuas mãos mais com barulho. Você consegue dar um minuto de adoração a Ele? Eu quero ouvir só a comunidade da fé com um barulho de adoração. Quanto louvor vem para me ajudar? Levante as duas mãos. Eu estou sentindo o Espírito Santo aqui. O ambiente de milagres está nesta casa. Levante as mãos, toda a igreja em adoração. Deus está curando a tua mente, Deus está curando a tua vida. Eu estou pregando para alguém que disse, porque parece que o Senhor demorou tanto. É porque Jesus disse, eu não poderia entregar algo que você não tivesse condições para cuidar. Se você não tivesse uma mente curada, você não poderia suportar um filho curado. Você está querendo gerar coisas sem ter uma mente sadia. Ele te trouxe aqui esta noite para curar a tua mente, para viver os milagres dos próximos anos. Quem quiser receber, receba, que eu vou pregar até alguém dar um brabo de glória. Ele te trouxe aqui porque Ele te moldou, Ele te deu resistência. Nem era para você estar vivo. Os teus melhores dias não foram, os teus melhores dias virão. Eu te vi no futuro e lá você está bem melhor. Fecha os teus olhos em adoração a Ele. Em adoração a Ele. Fecha os teus olhos. Eu não sei para quem é. Eu vou te dar 30 segundos para você se render a Jesus. Se você precisa de um milagre, se renda a Ele agora. Eu não sei o que você quer fazer. Eu não sei se você talvez queira vir na frente, queira dobrar o seu joelho. Eu não sei o que você quer fazer. Eu vou te dar um minuto para você se render a Ele agora. E falar, eu preciso, me cura, me toca. Enquanto o louvor canta, eu vou te dar uns segundos. Fala, eu estou sentindo o Espírito Santo aqui. Se renda diante de Deus agora, pelos próximos segundos. Eu tenho que falar isso para alguém. Olha aqui para mim, olha aqui para mim. Feche os teus olhos. Você não veio para ser cultuado, você veio para cultuar. Não diga porque o outro recebe e eu não recebo. Porque talvez o outro fez o que você não tem coragem para fazer. Então se derrame diante do Senhor. Feche os teus olhos aonde você estiver agora. Se derrame diante dele. Faça o que você quiser fazer. Pastor, eu quero vir para o altar. Eu quero receber o milagre do altar. Não, pastor, eu quero dobrar o joelho. Faz o que você quiser. Se quiser vir, sair do seu lugar, sai do seu lugar e venha. Eu quero orar com você agora. Eu quero orar por você agora. Eu estou pregando para alguém que precisa de um milagre. Eu estou pregando para alguém que necessita de um milagre. Sai do seu lugar e venha. Se você quiser, sai do seu lugar e venha. Eu estou pregando para alguém que diga, hoje